Ah, o meu coração está tomado de satisfação. Eu não nasci em Anápolis, mas a minha vida inteira foi aqui. Todas as minhas gerações foram estabelecidas aqui. Tudo que eu consegui na minha vida foi aqui nessa cidade. É aqui que eu criei a minha família. É com a cidade que eu tenho vínculo. Então, é muita alegria, muita felicidade mesmo.